E aí galera, beleza? Eu sou o Leonardo e esse é o canal Família LS. Galera, começando mais um dia aqui. Eu tô muito contente para poder estar fazendo esse vídeo aqui para vocês. Eu e a Laina, né? Vamos fazer esse vídeo aqui. Galera, estamos construindo 3 tanques de peixe para criar tilápia. Eu tô muito contente por estar contando isso para vocês, porque eu já estava pesquisando sobre a tilápia já faz um bom tempo e eu sempre tive intenção de criar peixes, sim, para comer e para venda, principalmente, que a gente tem que ter uma venda de alguma coisa assim, grande, que eu falo, como estava mexendo com leite, não deu muito certo, agora eu quero ir para várias opções. O que, que eu quero fazer? Ter várias coisas para a gente estar vendendo. A Laina me chamou ali, travou o que eu estava falando. Então eu quero ter várias opções para a gente estar comercializando. Por exemplo, a tilápia, as codornas, o ovo de codorna, ovo de galinha, que eu vou colocar galinhas. Quero também, que mais? Ter um pouquinho de leite. Quero ver se depois, mais pra frente, a hora que a gente tiver mais arrumado com os pastos aí, pôr um pouquinho de carneiro. Então quero ter várias opções aí. Tem uma abelha aqui no celular. Acho que vou ter que colocar uma caixa de abelha também pra gente criar abelha, porque tem sempre vindo abelha aqui. Então é isso, galera. Vamos fazer 3 tanques de peixe. Por que não fazer só um grande, Leonardo? Vocês são doidos? Não, galera. O que, que eu quero fazer? Em vez de eu ter um tanque grande, como eu pensei no começo, eu vou fazer 3, porque eu posso fazer rodízio, igual o sistema Embrapa. Enquanto um tá começando, tipo assim, quero fazer 3 tanques, por quê? Vou colocar peixe, por exemplo, em janeiro. Daí eu coloco peixe no outro em março. Depois eu coloco outro em maio. Então a cada 2 meses eu vou ter tanque, eu vou ter peixes de tamanhos diferentes. Enquanto um tiver pronto para bate, o outro vai estar no meio e o outro vai estar começando. Então sempre vou ter peixe aí para vender. Então essa é a minha intenção, fazer 3 tanques. Vou mostrar para vocês. O João mostra ali e os funcionários estão ali já fazendo. Combinei com ele aí para a gente fazer. Eles já estão ali mexendo. Comecei a filmar ali para vocês. E hoje acho que vai ser feito 2 e não sei se amanhã vai ser feito o terceiro. Então vou lá mostrar para vocês nosso dia, como que vai ser aí. Olha aí, em poucos minutos, quanto tempo, João? Meia hora ou uma hora? João Mosse. João Mosse, Terraplanagem, Paranavaí. Qual o telefone, João? 9999-490-5756. Tem reta escavadeira, pá, carregadeira, bobcat, caminhão caçamba. Vixe, Mari, tem tudo. O cara pensou em fazer buraco. Olha aí, o jeito tá ficando, galera. Fazer 3 tanques aqui, ó. Um aqui, outro ali e outro mais pra cima. E ó, aqui daí vamos ter que arrumar, porque aqui fica mais alto, né, ó. Aí vou ter que ver o que eu vou fazer com a cerca aqui. Depois eu mexo daí na cerca. E vai ficar esse espaço aqui, ó. Vai ser bom pra gente plantar grama e plantar uns coqueiros, galera. Vai ficar muito top, né? Olha isso. O tanque estamos fazendo ele 5 de largura por 12 de comprimento, vai dar 60 metros quadrados de tanque. E daí fora a metragem cúbica, né, que eu não sei mais ou menos, tem que ver, porque é 1,5 metro de fundura para criar tilápia. E vai ficar muito legal. De começo eu queria fazer um 10 por 20, 200 metros. Só que daí eu tava conversando com o João Moss, tava vendo na internet. O João, ele tem empresa já faz muitos anos, ele mexe com isso direto. E aí ele tava me sugerindo, ele falou: rapaz, não faz um tão grande não, faz uns menores, você pode fazer rodízio. Daí foi aí que eu tive essa ideia, e com a ajuda dele, em fazer, com a opinião dele, né, que ele sugeriu, para fazer 3 menores. Aí é isso que eu vou fazer, para ter sempre tilápia ponto de abate para estar vendendo. Então vai ser muito legal. A gente plantar uns coqueiros aqui, umas palmeiras, fazer uns banquinhos assim no meio do lago, entre os tanques, né?
Vai ficar muito top, galera. Olha isso aí. O que vocês acham aí? Que vai ficar muito top ou não? Eu acho que vai ficar muito top. Ter aí esses tanques de peixe. Dá pra gente comprar um casal de pato pra ter aqui. E essas coisas, né? Bom dia, gente. Ai, gente, eu tô tão feliz, já até me emocionei hoje, tanta felicidade mesmo, por estar fazendo os lagos, os tanques de peixe aqui no Rancho LS. A gente sempre teve vontade, assim, ai, eu tô muito feliz, olha, tipo, eu tô, assim, o tempo todo, assim, emocionada mesmo, de felicidade, porque desde quando a gente começou a procurar um lugar pra comprar, a gente viu alguns na região ali de Curitiba que já tinha alguns tanques, né, de peixe, alguns lagos, e a gente gostou, mas a gente acabou conversando com o vendedor e aí não respondeu o vendedor, parece que não era pra dar certo, sabe quando as coisas não é pra dar certo? Quando as coisas é pra dar certo, flui, né, gente? As coisas fluem. Igual quando foi aqui, a gente chegou aqui, eu olhei pra essa visão aqui. Não era assim igual é agora, né? Tipo, era bem mais assim, não tinha só terra, sabe? Em volta, só terra, não tinha piso, tudo assim, bem sem acabamento, né? E aí eu olhei pro horizonte e falei, Léo, eu quero ficar aqui, eu quero esse lugar, porque a gente vai transformar esse lugar. E aí, mesmo assim, com medo, né? A gente falou, então vamos pegar. E aí, aos poucos, a gente foi arrumando tudo. E agora tá se concretizando mais um sonho, que é a construção dos lagos ali, dos tanques de peixe que a gente vai fazer. Então é muita felicidade mesmo, porque eu amo tilápia, e a gente vai fazer uma criação de tilápia, com a criação de codorna, com tudo que a gente quer fazer aqui no rancho. Então a gente quer ter, assim, várias opções. E a criação de tilápia, tanque de tilápia, é mais uma dessas opções que a gente quer ter para fazer renda aqui no rancho. Então é uma alegria muito grande, é uma concretização de mais um sonho que a gente está fazendo, que a gente sempre tá aí lutando, dando o nosso melhor para viver aqui, viver desse lugar. E é mais uma coisa que a gente quer fazer, que eu acho que vai ser muito bom, tanto para uma renda, quanto uma coisa que a gente ama, que é peixe. Eu adoro comer tilápia, gosto de ver também, de tratar, de cuidar, e todos os dias ir ali e estar alimentando as tilápias. Vai ser muito legal vê-las crescendo, desde levinos até virar o peixe grande, a tilápia grande. Quem sabe aí futuramente não montar até um pesque-pague, imagina só as pessoas poderem vir aqui pescar, comprar os pães, os queijos, às vezes até um almoço, né? Quem sabe aí, vamos, não é de se descartar, é uma coisa que dá pra se pensar. Mas vendo essa imagem ali que eu mostrei pra vocês agora, o Aaron brincando ali com o trator que o Miguel deu, que ele só vai lá fora e fica brincando com o trator, que ele ama o trator, e vendo ali eles trabalhando, cavando os tanques de peixe, é uma emoção muito grande, uma gratidão muito grande, uma felicidade muito grande. Vocês não fazem ideia, assim, gente, de quantos anos a gente batalhou no Japão e lutou pra conseguir cada coisa. Desculpa, gente, aqui quem acompanha a gente desde o começo do canal sabe a nossa trajetória toda, como foi, né? Que nunca foi fácil, assim, tudo desde o começo. E até hoje, né? A gente sempre tá batalhando pra fazer as coisas, pra conseguir as coisas. E isso é o principal, né? Ter saúde pra estar batalhando, pra lutar pelo que se quer. Isso é o principal, gente, você lutar pelos seus sonhos, lutar pelo que você tem vontade. Ai. Que raio, eu preciso parar de chorar. Então, o principal é você lutar pelos seus sonhos, lutar pelo que você deseja, porque essa vida é tão passageira, então o que a gente vai fazer se a gente não poder lutar pelo que a gente sonha e ter a vida que a gente deseja ter? E lutar pra gente poder estar perto das pessoas que a gente ama, que nos quer bem, que lutam por nós também. Então, é isso, gente, é muita alegria mesmo, muita felicidade, muita emoção. Tô aqui fazendo almoço pra eles vão almoçar aqui, né, os rapazes que estão trabalhando, então eu tô preparando um almoço bem gostoso aqui, e ainda não fui lá pra fora, né, por conta disso, tô ajeitando as coisas aqui dentro, já fiz queijo, já fiz umas coisas que tinha que fazer, e, gente, é uma alegria muito, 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 muito grande mesmo, mesmo, de coração, e espero que vocês estejam felizes junto com a gente. Eu sei que tem muita gente aí que acompanha a gente, que tá muito feliz com tudo que a gente tem feito. Bom dia, João! Bom dia! E aí, tudo bom? Tudo tranquilo! Olha só, gente, que top! Quem precisar aí, só falar com o João, mostra terraplanagem lá.
aí. Que faz um trabalho rápido e bem feito, né, João? Quer ver se tem um macarrão pra nós aí? É. Ô, João, o Léo falou pra mim 10:30 da manhã que vocês iam almoçar aqui. Tá bom. Ah, eu tô fazendo um frango com polenta. Todo mundo gosta? Macarrão tá bom demais. Macarrão tá bom? Ah, tô fazendo um frango com polenta, um arrozinho. Sim, aí tá. Quer macarrão ou arroz, então? Não, o que você fazer tá bom. Tá bom? Tem um pouco de capiaçu ali também. É. Ai, meu Deus. Olha lá, gente. Seu filho veio ou não? Só você? É, funciona. Só eu e ele. Só você e ele? Ah, tá. É seu filho esse? Não, não. Ela perguntou se é filho. Nenhum é filho. Nenhum é filho, não. Ah, tá. Dois funcionários. Olha lá, gente. Que legal. Tá ficando top, hein? Imagina, gente, quando tiver aqui cheio de água e peixe. Que beleza. Olha que alegria, gente. Os lagos começando a tomar forma. Que legal. Muito top, gente. Galera, a mangueira que vinha água pra mangueira. A mangueira que vinha água pra mangueira. Na verdade, pro curral, tem gente que entende como curral, mas pra nossa região fala mangueira isso aí. Então, essa mangueira ela tava lá, ó, atravessando lá e emendava lá naquela ponta lá, ó. Que lá vem água, o registro vem debaixo do pé de manga, ele vem atravessando e daí chega ali, vinha pra cá a água e de lá pro pasto de lá. Aí pegou bem no meio do tanque, estourou. E daí foi até bom que eu já vi onde tava certinho. Já desenterramos aqui, o rapaz me ajudou ali. E já deixei aqui pra cima. Aí depois eu vou ver o lugar certinho pra passar. Que não tô usando água agora, só das codornas, mas já já nós vamos emendar. Eu tava já vendo pra emendar aqui, ó. Que as codornas daí tem água lá ainda, tá? Fui lá olhar. E daí depois nós vamos emendar. Então, ó, vai ficar bom. Daí depois eu já vejo um lugar certinho pra deixar o cano escondido. E daí eu vou ver a água pra deixar pra escorrer pro tanque também. Pô, a mangueira tava lá. Onde ela tá aqui, essa que vai até lá. Então deixei sem agora, porque ele vai passar com a Bobcat. Daí pode quebrar de novo, né? Agora tem um nenezinho que tá doido pra ver o trator. Olha lá o tatuí, nenê. Dois tatuí. Passa, tatuí, passa. Olha lá, quer passear com o tatuí? Passa, tatuí. Você quer passear? Vamos lá passear com o tatuí? Olha lá os buracão. Enche de peixe. Viu? Tô preparando aqui, gente, ó, uma galinhada. Aí cozinhei uma batata, fazer uma polentinha. E já vou lá na horta pra pegar uma saladinha também, pra tá fazendo uma salada. Manda bala. Fiz aqui uma saladinha. Tá bom ou não, João? Tá top. Tá top. Comeu um pedaço do pão? Ah, esse pão aí é de Hokkaido. Mas não tá com pressa, não. Não tá com pressa, não, né? Aí a galinhada, ó. Aquele arroz grudento. Ficou boa a galinhada, João? Ficou muito boa. Tá bom? Muito bom. Tomando um suco de limão, nenê? Ó, o nenê tá dirigindo o bumbum grandão. Tá? Olha aqui, papai. Dá uma buzinada. Mimi! Tá dirigindo, bumbum grandão? Vai carregar os Bobcat? Olha lá, estão trabalhando, galera. E o nenê tá dirigindo. Tchau! Tchau, nenê! Tchau!
Galera, ouvi um barulhinho e olha isso. A cara da Laine acabou de chocar. Chega devagar, Laine. Eu não acredito. Três. Mas os outros não devem ter nascido ainda. Quatro. Ela vai ficar brava. Tem quatro. Ui, ela tá ciscando, ele tem um cano ali. Ela vai pra cima de você. Tem ovo aí? Dá aí pra mim. Ah, tem mais lá. Uhum. Olha isso, gente. Oh, meu Deus do céu. Por isso que eu amo viver aqui. Olha que alegria. Ai, meu Deus. Vai ter que deitar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Eu tô vendo. Um, dois, três, quatro, cinco. 6, 7, 8, 9. Não tem mais ovo aí? É que eu não tô conseguindo ver, eu tô com medo dela voar na minha cara. Olha isso, galera. Que top. Ai, que coisa bonita. Ai, que cheiro gostoso. Ai, que coisa linda, meu Deus. Coloca lá pra ela. Lá. Vou deitar a caixa pra galinha, os pintinhos voltarem pra lá. Gente, já foi cavados três lagos, olha só. Três lagões bem grandões. Olha que legal que ficou! Uhul! Agora no Rancho LS vamos ter três tanques de peixe bem grandões. Uhul! Top, né, gente? Muita alegria por aqui com esses nossos novos tanques de peixe, esses três lagos que vai ser bem aqui na frente. Vai ficar muito legal essa visão, né, gente? Ai, que felicidade, que gratidão que a gente está sentindo nesse momento. Vim aqui mais perto para vocês terem uma base. Amanhã lá no Rancho LS o Léo vai explicar melhor para vocês como que vai funcionar, quantos metros tem os lagos, qual vai ser a profundidade qual vai ser a profundidade dos lagos também. Então isso tudo o Léo vai explicar lá no Rancho LS, mas é bem grandão, gente, os lagos, e bem fundo também. E vai ser muito legal quando a gente começar a produzir aqui os peixes, produzir as tilápias. Vai ser muito, muito, muito bom. É muita alegria pra gente. Eu e o Leonardo, a gente tá super, super, super feliz. Vocês não têm noção, a gente sempre teve vontade de ter, assim, tanque de tilápia também. A gente falava, né? A gente falava ter um tanque de tilápia antes, né? Mas aí a gente falou, vamos fazer os três logo. Pelo menos faz um com levino, outro já vai estar um pouco maior. E o outro já vai ser pra ir pegando os peixes grandes já, que vai estar pronto pra consumir. Então, pra sempre ter peixe. E aí, com esse sol começando a se pôr aqui, ó. Lindo demais. Muita felicidade e gratidão. Muito obrigada, meu Deus, por... Mas essa etapa começando a se concluir aqui no Rancho LS. E aí, gente, o João, né, do João Moss Terraplanagens lá, ele foi lá e arrancou umas gramas Mato Grosso. Os nossos vizinhos falaram que podia arrancar. E aí ele foi lá e arrancou para estar plantando mais aqui em volta. E arrancou também para plantar em volta do lago. Então, muito bom, gente. Então já vai ter grama Mato Grosso. Do céu, já vai ter grama Mato Grosso em volta do lago também. Muito bom, muito obrigada aí, João. Quem precisar fazer aí um lago, um tanque de peixe aí na sua casa, é só tá falando com o João. E o Aaron pegou o meu latão da Heineken que o tio Edson deu e jogou ali. Deixa eu pegar pra guardar. Olha só, gente. Não, filho, não pisa na mudinha da mamãe. Não pode pisar, ó. Pegou a mudinha e você vai pisar? Não pisa. Não pode, filho.
Não pode. Muito bem. Tem que desviar dela, né? Porque ela tá bem no seu caminho, né? Ai, gente. Olha só o que eu ia mostrar pra vocês. Feijão andu. Olha isso, gente. Tá carregadinho. Olha que legal. Tem muitos feijões nascendo aqui. Muito legal, gente. Olha só. Olha isso. Que coisa mais linda. Vai dar muito feijão andu. Olha aqui. Carregadinho, gente. Tá lindo demais, demais, demais. Finalizando o dia aqui, o Léo vai cobrir os pios, como chama o Aaron, né, Aaron? O pai tá fechando os pios, guardando eles, vai cobrir eles. Na verdade, eu vou cobrir 8 horas, né? Ah, você não vai cobrir agora, não? Não, só tô... O que você tá contando? Joguei, tô contando os ovos. Ah, tá. Tá com quantos ovos? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 ovos. 15 ovos. Coloquei uma couve aqui pra ver se elas comem, mas não sei se elas comem couve. Logo vai ter uns 40 por dia, hein? Não, 40. Não, tem 39, mas uns 6 é macho. É verdade, toda vez eu esqueço esse detalhe. Que macho não bota, tô brincando. Eu esqueço que é os machos. Vamos lá ver o B. Bora. Vai comer? Quer comer? Pode. Quer comer? Mano, meu papai vai abrir aqui, ó. Vem. Abriu. Ó, vem. Quer? Quer? Tá sem fome, menina? Oi, eu não. Tá sem fome. Vem ver o Bernardo aqui. Vem ver. Na frente só, tá? Verdade. Verdade? Verdade. Verdade. Vem aqui do lado da mamãe. Mamãe. Amanhã no Rancho LS, não perde o vídeo que vai ter lá no Rancho LS amanhã. Que o Leonardo vai explicar melhor pra vocês. Vou explicar tudo em detalhes. A gente vai estar tá fazendo tudo. Vai ser. Olha o tanto que vai ser esse projeto. E amanhã também eu vou plantar grama. Volta do tanque. Vou plantar algumas mudas de palmeira, vou plantar pinha. Mas estamos super felizes, né, amor? É. Muito feliz mesmo. Né, espero que vocês tenham gostado de passar esse dia muito feliz com a gente. Um super beijo. O dia foi longo. Dá um beijo no Bernardo. Um super beijo pra vocês. E, gente, não esquece de deixar o seu like. Se inscreve no canal se ainda não for inscrito. Um beijo e até amanhã no Rancho LS.